Vermelho. Всегда, когда... Fora problema. Island! Era para o Stade de France! Ao Schönetein! Fala em português, senhor. Prémio do... Olé, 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 xerú! Na kraju imamo i iznenađenje gdje smo svi vidjeli. Hop, hop, hop! Dorska Zereniće! Hop, hop, hop! Kad beć, kad kon, rišnik tvere paga škoda. E alla fine, sì. Lepo mi je sjela i tako. Angelina! Ho fatto tutto! Tutte te... Pista Martici, AOM! Mais? Eles passaram em terceiro. Nós passamos em terceiro, eles em primeiro. É isso. Mais algo mais especial. Forma como aborda um jogo. E foi isso que fiz. Faço por isso. As nossas cores. Quanto menos erros cometerem, tentar fazer isso. É exatamente o que fizemos. Aí, por isso é que eu digo.